Na Argentina, o consumo de frango disparou e já ameaça passar a tradicional liderança da carne bovina na mesa dos argentinos. De Buenos Aires, a correspondente Márcia Carmo tem mais informações. Saímos pelas ruas de Buenos Aires perguntando pela preferência dos argentinos. Frango ou carne? Pollo ou carne? Pollo. As estudantes responderam frango. A dona de casa, Maria José, diz que os dois e outros também. Nosotros consumimos carne, pollo e pescado. O taxista Oscar Dias diz que o problema é o preço da carne. E la carne es cara, la carne es cara acá. Acá en capital es cara. Estamos hablando de unos 700 pesos, más o menos un kilo de carne. O consumo de frango nunca foi tão alto na Argentina. Perguntamos ao principal representante do setor no país por que isso está acontecendo. E ele, Roberto Domenetti, presidente do Centro de Empresas Processadoras Avícolas, respondeu: o paladar, a produção e o bolso. El gusto, sin duda, los buenos niveles de productividad y el precio es determinante. No pasado, a carne de frango era cara y a bovina barata. Os argentinos comían carne quase todos os dias. No es más así, diz Domenetti. 3-4 días de la semana se consume pollo en las casas argentinas. Domenetti diz que a Argentina tem seus próprios pesos y suas medidas. Como digo yo, Argentina es un país de tres monedas, el peso, el dólar y la carne. Na prática, a conjuntura econômica argentina tem favorecido as aves e prejudicado o gado. A inflação galopante deve chegar a 50% neste ano. A decisão do governo de suspender parcialmente as exportações de carne não deu bons resultados. Os pequenos e médios produtores protestaram. E os preços do produto não caíram para o consumidor, ao contrário, subiram. Os argentinos estão mudando seus hábitos alimentares. Hoje eles consomem cerca de 47 quilos de frango per capita por ano. O consumo de carne não é muito diferente, é só de 50 quilos per capita por ano. O frango está ganhando cada vez mais espaço nessa corrida alimentar aqui no país vizinho. Ligamos para o presidente do mercado de Liniers, Oscar Subarroca. O mercado de Liniers é o epicentro da formação de preços do gado e derivados na Argentina. Subarroca tem explicação para a queda no consumo de carne bovina. O salário, diz ele, não dá. Se deve a que nossa população se ha empobrecido. Ali do mercado de Liniers, ele diz que os argentinos mudaram o cardápio, mas ainda assim estão entre os líderes mundiais em consumo de proteína animal. São mais de 100 quilos per capita por ano. Domenetti diz que, como os argentinos gostam de carnes suculentas e bifes altos, como o bife de chouriço, por exemplo, então o bife de frango aqui também acompanha o gosto do freguês. E uma última informação, a seca no Rio Paraná continua grave. A situação é dramática. É possível caminhar neste rio, que é um dos mais densos e profundos do mundo, segundo especialistas. Essa seca está atrapalhando as exportações, incluindo de soja e seus derivados, segundo informações do setor. Márcia Carmo, de Buenos Aires.